Cidade de Peixe, Rio Tocantins. O quanto nós somos privilegiados por ter um rio desse na nossa cidade. Olha só que coisa maravilhosa. É um lugar que eu amo de paixão. É a Cidade de Peixe. Aqui tem o Rio Tocantins, Rio Santa Teresa, né? E podemos aqui agradecer a Deus por sermos abençoados dessa forma, com tanta riqueza natural. Rio Tocantins, né? Tô indo ali passar o dia com a minha família, né? Na beira do rio. E só com a minha família, sem aglomeração. Tudo muito lindo aqui, viu? Graças a Deus, obrigado, Senhor, por tudo.